Não, é. Pô, quebra, vá. GoPro, começa a gravar. GoPro, começa a gravar. Vai, amor. Boa, dourado. É muita sandra de peixe. Trabalha aí. Não deixa mais que uma vara de delícia. Beleza. Beleza. Tá bom. Ao show. Vamos lá, vamos pegar esse peixe aqui. Boa. Já voltamos. Maverick, da estreia. Mete lá. Cara, pera, aqui começa assim. Vou descansar, tô com a caixinha aqui, vou tirar pra ele aqui. Tá aí, nego Du, ó. Pra você esse daqui. Ó o bichinho aqui, ó. Você tá gravando? Ah, vou ter que tirar foto. Gravar a soltura dele só. Como é que o Thiago... Pega ele com a outra mão, ó. Bonito esse daí, cara. E hoje, Giva? Deixa eu só pegar aqui, só um pouco. Cadê? Peixe? Ah, olha lá, ó. Você viu isso? Eu vi. Você viu isso, né? Tá. Depois nós comentamos sobre isso. Tá gravado. Ó, Giva, tá aqui, ó. Esse daqui eu vou largar pra ele crescer mais. Eu quero pegar o pai dele. Ó o bichinho, ó o bichinho. Vai pra vida, bichão, vai pra vida. Foi. Isso aí. Vamos lá, vamos pegar mais. Bora. Tu viu isso, né? Vi. A Ana não viu, né? Mas tá gravado. Não, mas não precisa nem contar isso. GoPro, pai. Um pouquinho mais de força, foi uma bala. Até, mano. Olha lá. GoPro, começa a gravar. Bruto, cara. Era bonito esse. Vai, Ana. Olha lá. Onde? Olha lá, olha o tanto de curimba lá. Tudo com a boca pra fora da água. GoPro, começa a gravar. Essa aqui é massa de pegar. Linha, amor, ó.
Parece que é pau ali, é tudo peixe ali. Uhum. Só que dá uma briga, você entende? Vou embora. Como é que pode ficar tudo junto assim, né? Tinha que ter passado assim, ó. Aham. Uhum. Aí tinha pego. O que, que foi isso, ó? Bruto do peixe pulou. E eu? Tu escutou o peixe que pulou pra trás aqui? Estou. GoPro, também. Para de gravar. Começa a gravar, GoPro. GoPro, começa a gravar. Tá roda. Ele nem se ligou que tá gravando. Nossa, escapou. Viu, ele nem se ligou, tá? Aham. Uh-huh. Bruto! GoPro. Ó, nego, aprendi com você essa daqui, ó. Muito obrigado pelos ensinamentos. Nego Du, da cabeleira. GoPro, pai. Oi. GoPro, começa a fumar. Joga, joga, joga. Entendeu? Perdi, aham. Só vi que ele... GoPro, começa a filmar. Gravar. É. GoPro... Começa a gravar. Dei errado. Ele tá lá atrás, lá. Hum? Bordoada, tio. Em qual que foi de novo? Qual que está aí? Aí, ó. Ah, na Maverick. Maverick. Esse aqui é na estreia, ó. Estão levantando peixe. Só tive ação nelas até agora. É, elas estão mais no fundo mesmo, cara. E ela vem mais no fundo, né? Aham, é. A Maverick e a perua negra vem mais no fundo. Não quer colocar perua negra? É que você também tá com uma matadeira aí, né? Esse viajou. Esse foi embora. Uhum. Olha lá, pegou. Boa, boa. Boa, douradão. Falei que ele tava aí. Falei! Eu acredito a linha, pode ser o vídeo dela. Aí, pronto. Uhul! Boa. Falei que ele tava aí. O homem tá que tá hoje. Errou o primeiro, acertou o segundo, né? Safado. Nossa senhora. Que filmagem, hein? Que show! Tá só pela beiçola. Show! Oi. Bora, galera! Sai ver? Acho que sim. Ah, ele tá dentro da boca dele, ó. Deu um jeito. Já deu um. GoPro, pare de gravar. Vamos ver se eu acerto a gravação desse aqui. Tá aqui, ó, gurizada, ó. Fazer a soltura do bichinho, ó. Mais um, né, isso que estreia. Maverick. Vamos largar o bichinho. Aqui, ó. Foi, foi. Vai embora. Boa, galera, valeu. GoPro, pare de gravar. Tá assim na cara do Deus.
Tem. Arremesse mais desse lado aqui, não que eu arremesso lá, não. Vai pro outro. Boa. GoPro, começa a gravar. Nossa senhora. Recolhe, Ana. Boa, Ana. Boa, boa. É o teu. Calma, calma, calma. Não força muito. Vem tranquilo, vem tranquilo. Levanta, amor. Levanta. Tem que ser de pé esse. Tem que tirar de pé esse. E aí, pescador. Boa. Não frouxa a linha, só. Não frouxa. Não deixa frouxar a linha. Isso, Ana. Quando você trouxer ele aqui, ó. Não deixa a linha. É muita. Aí, ó. Tá bom de linha, tá bom aí, ó. Não recorde. Show mais. De bola. Show de bola. Tá? Olha o douradinho da Ana. Se escapar. Se escapar, escapou. O negócio é. Tu sentiu o peixe, ó. Tá aqui o passaguá. Eu vou pegar esse daqui. Ah, é. Vai lá. Ah, meu Deus. Aê. Aê. Olha lá, já saiu. Pega o teu boga. Pega o teu boga, mano. Põe lá. Na boquinha dele. Sim. Tem que ser embaixo. Pera aí. Ah, cuidado que. Boa. Boa, amor. Nossa, parabéns, cara. Parabéns, amor. Beijinho. Não foi fácil, mas saiu o teu. Eu falei que ia sair. Falei. Agora vamos lá no sol. Põe ele assim, ó, a pontinha pra ele respirar. GoPro, pare de gravar. Falou com a tua câmera, porque a minha tá gravando. Vai, amor. Não. Vai, amor. Não. Vai. Vai. Como é que é? Operação Eldorado Lake. Vai pra mim. Tá cansado. Tá cansado, só. Segura ele aqui. Ela já saiu. Pode descansar bem. Vamos descansar o bichinho aqui. Ah, a isca pega um pouquinho, né? Pronto pra ir. No teu tempo, amigo. No teu tempo. Dá um tapa na água. Foi. Foi. Foi, galera. Foi, galera. Rapidão. Teremos um 10. Damos uma pescadinha e vamos pra casa. Casa. Que a viagem. Nossa senhora, joga lá, joga lá, joga lá. GoPro começa a gravar. Foi peixe, foi peixe, foi peixe. Gurizada, vamos dar uma parada agora pro almoço. Pesquei uma manhã inteira, comecei mais cedo hoje. Tivemos um início meio difícil, depois deu umas ação. Aí, depois comecemos a não pegar mais nada de novo. Nosso guia aí, fera, falou que pra mudar a estratégia saiu mais 3. Então, bora. Bora tentar mais um pouquinho de tarde. E é isso aí, valeu. Vou pra uma parte de gravar. Vamos ali. Repara que todo lugar que nós pegamos é lugar onde o vento tá jogando a tranqueira pro canto. Joga uhum. Comida, joga bichinho, pros lajeiros, o lajeiro chama o grande.
me contando. Meu Deus, que paredão mais lindo, tio. Essa árvore que eu vi. GoPro, começa a gravar. Coisa mais linda. Os cotinhos, né? Essa árvore, ó. Aí. Tinha uns 3 cotinhos. Nossa. Tamanho disso daí, galera, olha. Peguei um lá agora. Ao vivo e a cores. Não dizer que é mentira.